falar em acne felina? Sim. Ah, meu Deus, estão vendo isso? Olha. Em breve nós vamos ter um vídeo sobre pelos de gato, como... Ai, meu Deus. Deu no olho. Mas o assunto de hoje não é pelo de gato, o assunto de hoje é acne felina. Sim, isso mesmo, acne felina. Isso existe e é mais comum do que você pensa. Isso, vamos à definição de acne. Acne é uma erupção folicular, resultante de uma inflamação com um acúmulo de secreção que afeta as glândulas sebáceas. Então, basicamente, acne pode ser entendida como entupimento dessas glândulas, produzindo esses pontinhos pretos, iguais àqueles cravos que todo mundo já teve no nariz, ou ainda tem. No gato, a acne é a mesma coisa. Entupimento de glândulas sebáceas. Só que ela tem causas diferentes e geralmente ela se concentra em uma região específica do corpo, que é o queixo e lábio inferior. Muitos papais e mamães de gato por aí já devem ter visto o queixinho do seu gato sujo, com uns pontinhos pretos, uma região mais escurecida. Então, você deve ter achado que era sujeira, tem gente até que fala que parece aqueles cocôzinhos de pulga, acha que é pulga, mas não é. É acne felina. Isso é bastante comum nos gatos e ocorre em qualquer idade. Mas e por que isso acontece? Não existe só uma causa. O que a gente sabe é que tem muito a ver com a higiene do local. Pensa, como é que o gato faz a própria higiene? Se lambendo. Será que ele consegue lamber o próprio queixo? Não. Então essa região ela fica mais suja e fica mais propícia a inflamar. A acne também está envolvida com os processos alérgicos no gato. E aí vem a dica de gateira. Eu posso apostar que o seu gato come num potinho de plástico. Geralmente, gatos que usam potes de plástico costumam ter mais processos alérgicos e desenvolvem a acne felina junto com o processo alérgico. Então a dica aqui é prevenir a acne. Evite os potes de plástico. Use potes de inox, de cerâmica, de vidro, mas evita os de plástico. Outra coisa é a higienização desses potes. Você não lava a louça quando acaba de comer? Você gosta de pegar um prato no armário e ele tá com um restinho de comida? Não gosta? O gato é a mesma coisa. O gato não gosta de pote sujo. O pote vai ficando lá no chão, vai pegando a gordura da ração, vai grudando pelo, grudando sujeira, aquilo tudo. O pote do gato tem que ser lavado. Então a higienização desses potes é super importante para evitar essas inflamações e esses processos alérgicos na boca do seu gato. Então tá entendido, troque os potes de plástico por potes de vidro, de cerâmica, qualquer outro material e lave esses potes com frequência. Ah, mas agora você deve estar se perguntando: mas Isa, qual o problema dessa acne? Eu tive acne a minha vida inteira, meu nariz nunca morri por causa disso. Assim como na nossa pele, quando um cravo inflama, ele produz inchaço e pus, a famosa espinha. Nos gatos isso pode acontecer. A região pode inflamar, inchar, doer e isso pode até fazer com que seu gato pare de comer. Então a outra dica desse vídeo é observe o queixo do seu gato. Sabe quando seu gato tá deitadinho lá de barriga pra cima e dá vontade de você enfiar a cara na barriga dele e aí só que você não pode fazer isso, que senão seu gato vai furar seu olho, arrancar? Então, se controla, vai lá no queixinho. Coça o queixinho, coçar queixinho eles gostam. Coçar queixinho é um carinho bom. Coça o queixinho, olha, vê como é que tá. Ah, Isa, mas o queixo do meu gato é preto, eu não consigo ver se tem pontinho. Dá uma coçadinha no queixo, olha debaixo da sua unha, saiu coisinha preta? É acne. E se você observar que o seu gato está com a acne, não a acne inchada, inflamada e tudo mais. Tem uns pontinhos pretos aqui no cantinho, um pontinho preto aqui, não sei o quê. Calma. Pega um algodão com água morna e limpa. E se puder fazer isso com alguma regularidade, melhor ainda. Limpa o queixo do seu gato, porque ele não consegue fazer isso sozinho. Mas se você limpar sempre, você vai evitar que aquela região inflame. Mas, gente, se a região já está tomada por cravos, a pele já está avermelhada, você já sentiu algum inchaço, você mexeu e o seu gato reclamou, tá doendo, leva num veterinário. Não é mais pra ficar passando algodãozinho, não. Leva no veterinário.
Existem tratamentos tópicos bem simples, mas a avaliação de um profissional é indispensável. Porque existem alguns casos de acne felina que são mais complicadinhos. Então, só um algodãozinho com água morna, às vezes, não vai dar jeito. Você vai precisar realmente usar alguma medicação. E, gente, é importante você entender uma coisa. Se o seu gato tem acne felina, ele sempre vai ter acne felina. Então é fundamental ter atenção a isso, porque, ah, meu gato teve isso uma vez e passou. Tem que ficar de olho, porque ele pode ter outra vez, sim. Então é isso, pessoal. Essas foram as minhas dicas de gateira de hoje. E vamos recapitular elas, porque elas ficaram aí no meio de um blá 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 blá, esquece a cheira, então vamos lá. Número 1, evite usar pote de plástico. Número 2, higienize esses potes. Número 3, tenha atenção ao queixo do seu gato. E número 4, se observar a acne, leve num veterinário. Simples. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, clique em gostei, que é muito importante para divulgar o canal aqui dentro do YouTube. E, gente, se você achou esse vídeo importante, pega o link, leva lá pro Facebook, compartilha com seus amigos. Se inscreve aqui no canal, não se esquece de se inscrever, porque eu sei que tem gente que tá assistindo e que ainda não apertou esse botão. E nos siga nas redes sociais, porque lá tem conteúdo exclusivo que vocês não vão ver por aqui. E vocês devem estar se perguntando por que eu falo isso em todos os vídeos. Conteúdo exclusivo? Mas o que é isso, Isa? É, se vocês não perceberam, o meu canal no YouTube se chama Isa Gateira. Isso aqui, esse canal, ele tá focado no que eu tenho para dizer. A minha página no Facebook, meu Instagram, é Gatinhos da Isa. Ele está focado no que os meus gatos têm a dizer para você. Tem coisa parecida? Tem coisa parecida, mas não são as mesmas coisas, não. Então vai lá. Nenhum gato invadiu o vídeo de hoje, né? Cocada, vem aqui. Esse é o Cocada. O apelido dele é Rabudo, porque tem esse rabão lindo, então ele vai dar tchau com o rabo dele. Tchau. Ele não gosta de colo. Deu pra perceber, né? Tchau, cara.